Bom, a gente vai entrar agora no outro assunto, voltando ao clássico de amanhã, que tá bombando aqui. Eu nunca vi, o Twitter não para de chegar. Vai lendo aqui à medida do possível, hein? Vai participando e desde já agradeço a todos vocês aí pela participação. A gente vai ler à medida do possível, que realmente é muita coisa, mas hoje a gente está lendo bastante. Vamos fazer o seguinte, vamos chamar o Léo Figueiredo, que vai levantar um assunto importante pra gente aqui agora. Vamos lá, Léo Figueiredo, é com você. Alô, rapaziada, um abraço a todos vocês do Bola na Área, um abraço meus amigos de casa. Vem aí mais um clássico amanhã e sempre que temos um clássico, seja no Mineirão ou até mesmo no Independência, volta a discussão. Torcida única, 10% ou dividido. Mais uma vez teremos 10% para a torcida do Atlético no Mineirão, mas a gente olha para o Rio de Janeiro, dá céu. A única inveja que eu tenho do futebol carioca é essa, né? Porque o Maracanã ainda fica dividido com as torcidas. Lógico, quando joga o Flamengo lá fica um pouco mais, mas ainda todo mundo pode ir ao campo. Começaram algumas conversas, algumas possibilidades acenadas para a gente ter o Mineirão dividido no ano que vem. O Independência também, por que não? Se um vai ter que fazer, o outro também. Importante que Ministério Público, Polícia Militar, os clubes, Minas Arena, todo mundo e principalmente os torcedores queiram isso, né? O comportamento vem do torcedor também, que pode ajudar. A maioria não vai para brigar. Mas é importante todo mundo ajudar, né? Se conscientizar, amanhã tranquilidade, que comecemos um novo movimento, né? Se amanhã com 10% a gente não tiver nenhum problema, vamos pleitear 20% na outra e 30% e aí a gente começa a crescer. Vamos todo mundo trabalhar para a gente voltar a ver aqueles grandes clássicos com o Mineirão dividido, muita festa, era muito legal e isso dá muita saudade. Imagino tanto para o atleticano quanto para o cruzeirense, né? Vocês estavam procurando o Sombra? Olha ele aqui, ó. Nosso Samuel Venâncio, eu achei, o Sombra está por aqui, viu, amigos? Um abraço para vocês. Valeu, trazer o Sombra qualquer dia no programa aqui. Quero mandar um abraço agora para o Casca Grossa, o lutador, policial e fera do jiu-jitsu, campeão da categoria absoluto do Internacional de Master e Sênior de Jiu-Jitsu em 2006. Quem é ele? Paulo Peposo Cury, que na ocasião derrotou o favorito Fábio Gurgel na luta sensacional lá no Tijuca Tênis Clube no Rio de Janeiro. Peposo já enfrentou feras como Minotauro, Givanildo Santana e possui diversos títulos em sua carreira. Hoje ele está comemorando aí 20 anos da equipe Peposo Team. Ó, show de bola, hein? E como lema, ajuda a formar campeões na luta e na vida. Esse é fera. Peposo, é um prazer ser seu amigo, viu? Parabéns. Bom, vocês viram aí então o Léo aí. Mais uma vez, clássico com torcida quase única. Não está na hora de dividir aí, sem meio a meio nesse Mineirão, não, gente? Não tem jeito, não, ué. Por que não tem? Com sócio-torcedor, como é que você vai dividir o Mineirão mais? O Cruzeiro tem 70 mil sócios-torcedores. O Atlético tem quase 40, não sei. Então você acha que veio para ficar esse 90, 10%? Eu acho que veio para ficar. Porque se fosse o Mineirão do passado... Mas não dá saudade? Olha, esse é o Mineirão que dá saudade. Dá saudade, sim. Dá saudade, mas era o Mineirão, não tinha cadeira, não tinha nada, a torcida dividia, não tinha sócio-torcedor. Hoje tem sócio-torcedor que são garantidos para entrar. Mas ainda garante o sócio-torcedor, o Atlético também tem sócio-torcedor, mas só o sócio-torcedor então, no caso. Aí complica, né? É direito para o torcedor. Eu acho que é difícil. Eu acho que é difícil. Por esse ângulo que você está falando? Por e aí, ângulo. Caixa, sua opinião? Ué, eu acho que há que se buscar uma solução, né? Para que as duas torcidas voltem. É aquele negócio. Daí eu me formei aqui em Belo Horizonte, na Itatiaia, antes da Rádio Globo, depois na Itatiaia, vendo o Mineirão com as duas torcidas. Há que ter um caminho, sim, né? Por causa do sócio-torcedor, evidentemente, há que se pensar qual que seria a fórmula. Mas eu acho que o clássico tem que ser com duas torcidas, participa, né? O charme do Mineirão no grande clássico é com as duas torcidas. Eu acho, Internacional não é assim. Eu acho, viu, Baquinho, que... É o seguinte, acha o quê? Meu querido Baquinho... Que me permita. Eu acho o seguinte, que os dois jogos devem ser julgados no Mineirão. Porque não jogar no Independência com 20 mil pessoas, não adianta nada não. O Cruzeiro não quer torcedor lá para arranjar briga, que esse negócio todo. Então, todos os dois jogos deveriam ser no Mineirão. Puxa vida, onde que o Atlético ganhou o título importante da vida dele? Agora foi no Mineirão, gente. E ele leva aí, realmente, grandes torcidas no Mineirão, como uma grande torcida que é a torcida do Atlético. Então...